floresta amazônica, né? Mais precisamente na Resex do Rio Xingu, no meio da floresta, numa estrada de seringa. Como? Seu Bernardo. Eu tenho o maior prazer nós ter isso aqui em pé ainda, né? Que a estrada de seringa não faz destruição. O pessoal já utiliza essa área há muitas décadas, há muitos anos, e nunca acabou, né? Vem utilizando de maneira que sustentável, todo o tempo. Vem mantendo aqui sem desmatar muito, sem acabar, né? Antes era muito difícil, né? Que a gente vendia castanha, a borracha tinha caído do preço, né? Mas aí tinha castanha que a gente vendia, era um preço bem baixo, né? O protocolo biocultural é uma ferramenta que é utilizada hoje de forma mais ampla e que favorece a comunidade a colocar uma estrutura de governança, ou seja, como ela quer se relacionar com a outra parte, seja a outra parte uma empresa, o governo ou uma instituição local. Na grande maioria das vezes o protocolo ele está sendo utilizado realmente para estabelecer uma base comercial. Né, onde as comunidades podem colocar qual é o tipo de estrutura e quais são as regras que elas gostariam que fossem cumpridas pela outra parte. O protocolo comunitário é um documento onde a comunidade fala como ela quer se relacionar com o governo, com empresas, mostrando como ela funciona, como é que é a cultura. O protocolo surgiu na região da Terra do Meio como uma demanda de comercialização que os extrativistas nos contavam. Então, a partir dessa demanda, o Imaflora começou a prospectar, a buscar empresas que queriam se comercializar de uma forma diferenciada com essas comunidades. Então, essa relação ética entre a empresa e a comunidade, com um balanço de forças, um equilíbrio, ela se traduziu num documento que a gente chamou de protocolo comunitário. Fala sobre as questões que a gente fala na reunião, né? Tá tudo ali naquele documento, é um documento que serve para que a gente possa também lembrar do que foi dito ali, que fica tudo ali. Né? A gente fez uma reunião junto com a associação e a gente definiu aquilo que a gente queria. Fizemos um acordo para receber as empresas. Foi por meio de parceria, muitas reuniões que a gente teve, que levava aquela discussão a debate, aí chamando as empresas para pé. As comunidades colocam o que elas querem, como elas querem se relacionar, e as empresas colocam as suas regras, as suas exigências. E ambos conseguem ter um relacionamento concreto, conciso. As comunidades solicitaram ao ISA, Imaflora e outros parceiros a buscar empresas que topassem comprar borracha num preço mais justo. E a Mercur, nessa mesma época, ela estava num processo de discussão, de transformação da empresa. A gente chegou ao contato com o ISA, com a Imaflora, e veio conhecer esse projeto da Terra do Meio. E achamos muito interessante, então, essa questão de poder resgatar a aquisição da matéria-prima principal da Mercur, que é a borracha natural. Então a gente achou que era muito interessante buscar esse resgate do seringueiro local da Amazônia. Então, depois que começou a entrar as empresas, né? Então melhorou, né? Porque o preço aumentou da castanha, já teve a borracha também, com um preço bom também. Imaflora tem um papel muito de facilitar esse diálogo, mas também temos outras instituições que têm outras expertises que nos ajudam e que fazem parte dessa teia. A construção dessa teia com todos as mais diferentes instituições, né, ela é importante porque cada um entra com o seu expertise, né, cada um entra com aquilo que sabe fazer melhor. Cada parceiro que vem agregar, ele traz mais um elo para essa teia, né? Traz mais uma ligação para essa teia e para formar essa identidade que vai se transformando à medida que o tempo vai passando, que a gente vai aprendendo mais e construindo cada vez
melhor esse processo todo. Produtos que saem dessa região, eles além do valor como produto, eles têm um valor de um serviço ambiental agregado a esses produtos. Lá na nossa Resec, nós temos muita coisa que a gente pode vender para fora, né? A gente não tinha um mês, sabe? A gente via tanta coisa e não conseguia fazer nada, né? Então daí, isso aí depois que as empresas entrou, então melhorou. Depois que a gente começou a ter essas parcerias, a gente foi criando força, foi criando aquela coragem de enfrentar muitas dificuldades que tem, né? E com esse protocolo comunitário, nós esperamos que outras empresas também demonstrem seu interesse e que outros contratos comerciais sejam estabelecidos de forma diferenciada com as comunidades. É facilitar esses diálogos e facilitar com que as comunidades se empoderem e entendam dos seus negócios, né? Facilitando a vida do empresário depois que vai ter que comprar esse ingrediente. Eu acredito que num espaço de tempo não muito longo, toda a humanidade vai ter que pagar pelo serviço socioambiental que é feito em todas as florestas, né? Em todo o planeta, na verdade, né? A gente só está começando um pouquinho antes, eu acho. Então essa é a vantagem, né? De estar começando, de estar experimentando uma coisa que no futuro, não muito longo, acho que todo mundo vai ter que experimentar e vai ter uma continha para pagar lá, como a gente paga a conta da luz, a conta da água. Um dia esse custo socioambiental que a gente tem hoje aqui, que é um custo, né, entre aspas, vai estar dentro dessas nossas continhas todas que a gente pagar durante o ano. A gente manter essa floresta em pé, que para a gente se alimentar não é preciso derribar a floresta, porque a maior riqueza que nós temos hoje é a floresta, que é esse ar que nós respiramos. Tem que preservar a natureza, não destruir a natureza. E quem bem souber, que tem família, não destruir a natureza. Sempre vive com a natureza em pé, que é importante para nós. E vamos lutar para essa natureza continuar em pé. Capaz de dizer muito.